Terremonólitos, terremonólitos, quem te assiste sempre se informa primeiro. Terremonólitos, terremonólitos, é a TV do Quixadá pro mundo inteiro. Terremonólitos, terremonólitos, quem te assiste sempre se informa primeiro. Terremonólitos, terremonólitos, é a TV do Quixadá pro mundo inteiro. Aqui tem música, reportagem, informação, as notícias da cidade e do sertão, e tem histórias pra mexer com o coração. Terremonólitos, terremonólitos, quem te assiste sempre se informa primeiro. Terremonólitos, terremonólitos, é a TV de Quixadá pro mundo inteiro. Terremonólitos, terremonólitos, quem te assiste sempre se informa primeiro. Terremonólitos, terremonólitos, é a TV do Quixadá pro mundo inteiro. Tudo bom com vocês? Mais uma sexta-feira e hoje programa mais que especial no Estúdio 90. Trouxe aqui meu parceiro Salomão Teodosio para estar apresentando comigo essa noite especial de hoje. O que é que tem hoje, Salomão? Fala, galera, beleza? Agradecer o convite aí do meu amigo Babu de participar desse projeto. E hoje a gente vai comentar sobre as premiações do Oscar. Oscar esse que teve de tudo, cara. Tapa na cara, briga, treta, injustiças com alguns filmes. E tudo isso você vai ficar sabendo hoje. Não é não, Babu? Premiação essa que rendeu, galera. E é claro que no programa de hoje também tem participação especial. Vai ter a participação do meu parceiro Felipe Palhano, da página de Virta CE. Ele que também é cinéfilo, também comenta sobre os filmes e vai estar entrevistando alguns dos maiores críticos de Fortaleza. Exatamente, comentando aí sobre o filme do Morbius e outros filmes aí que estão para sair, onde vão ser analisados por essas feras aí da parte do cinema. Então vamos começar logo aqui, Babu, falando das premiações. Chega de enrolação. Então vamos logo para cima, começar aqui com a nossa primeira premiação da noite, que a gente vai comentando, que é a melhor maquiagem, que foi a vencedora da noite, Olhos de Tammy Faye, a campeã dessa categoria. Cara, sem palavras. O trabalho que foi feito não tinha como não ganhar. Exatamente, cara. A atriz Jessica Chastain, ela fez uma verdadeira transformação. Uma verdadeira transformação. Irreconhecível, cara. Irreconhecível. Parabéns para a galera de produção de maquiagem. Para quem não conhece esse filme, é o filme que conta a história da socialite, apresentadora, cantora, Tammy Faye. E olha só ela aí do lado. E a nossa atriz Jessica Chastain, que também levou a estatueta para casa. Exatamente. A gente percebe pelo figurino do filme, cara, que ficou praticamente irreconhecível as atrizes que fizeram o trabalho desse filme, que você percebe que foi realmente merecido esse prêmio para esse filme. Sensacional. E agora a gente vai para a próxima categoria, categoria de melhor canção original. Foi a campeã da noite, No Time to Die, Sem Tempo para Morrer. Que é o filme do 007, a canção original. Cara, Billie Eilish, arrasadora, ganhou vários Grammys no ano passado. E começa o ano com o pé direito, ganhando o Oscar. Cantando e encantando o mundo com essa música incrível. Que rodou muito, cara. Que tocou rodou, em muitos locais, trends altos no YouTube. Sempre estava lá nos recomendados. Então foi realmente uma canção que deu o que falar nesse ano. E o filme também é um filme sensacional. É um filme que continuou o legado, né? Continuou o legado do 007 e encerra a participação desse grande ator, né? Exatamente. E a gente vê que teve uma passagem de bastão para o próximo Agente 007, que para quem assistiu o filme já sabe do que eu estou falando. E a gente vai ver aí o que vai acontecer nessa nova geração dos novos 007. E ela ganhou de ninguém menos que Beyoncé. Exatamente. Ela ganhou da Beyoncé. Exatamente, bem lembrado, viu isso? Interessante. Mais uma vez. E agora a gente vai para a próxima categoria de melhor som, que essa já é diferente, pessoal, para essa categoria, explicando melhor para o pessoal de casa. É a categoria que vai levar em conta os efeitos sonoros, aqueles barulhos. A sonoplastia do filme, cara. Exatamente. Então não é mais ligada à parte musical, mas sim à parte de efeitos sonoros.
E o campeão da noite foi Duna, cara, que realmente merecidíssimo esse prêmio. Não tinha como ser diferente, não tinha. Porque você fazer um trabalho todo em volta desse cenário, um cenário espacial, primeiramente que você trazer a história de um livro e se basear em um filme de anos atrás, cara... Exatamente, e um livro que é muito denso, assim, tem muitas informações, e o diretor soube bem colocar a parte de montagem no filme, de todas as partes que são ideais na mente dele. E nessa interpretação que ele fez, cara, realmente ficou excepcional o trabalho, tanto de montagem quanto também de áudio, que, cara, é como se ele conhecesse aquele universo com a palma da mão. Verdade, o que ele cara. Fez, pra, cara, parecia que ele viveu naquele mundo, ele sonhou com aquilo e fez. Cara, Duna é... Como vocês já sabem, né, de casa, quem assistiu o Oscar, arrasador de quarteirões, saiu ganhando tudo no Oscar. Foram várias indicações e na maioria delas... Se consagrou como campeão. Se consagrou, justamente. E agora a gente vai para outra categoria, a categoria de melhor fotografia, que novamente, cara, Duna. A gente vê que Duna foi a campeã da noite. E assim... filmes que também tinham uma fotografia muito boa, que os concorrentes de Duna nessa categoria de melhor fotografia eram O Beco do Pesadelo, Ataque dos Cães, A Tragédia de Macbeth e O Amor Sublime Amor. Categoria pesada demais, cara, porque Amor Sublime Amor é incrível, mas olha isso, olha o trabalho que foi feito em Duna. Cada frame, cada frame pode ser utilizado como... Uma fotografia, um wallpaper, tudo pode ser utilizado. E cara, sensacional o trabalho. Exatamente. E agora a gente... demais. Exatamente. Foi muito bom, cara. E agora a gente vai para a outra categoria, que é de melhor documentário de curta-metragem, que foi The Queen of Basketball. Um comentário breve aí, né? Um comentário breve sobre esse curta-metragem. Cara, e o interessante é que é uma categoria nova, né? Sim, é uma categoria nova que a academia ela vem se renovando. E, cara, eu acho interessante que um filme que foi um documentário também, mas na mesma proposta que a gente vai já comentar dele, que foi o Flea, que participou também da categoria de melhor documentário, sendo que é uma animação, cara. Realmente trouxe uma coisa diferente. Daqui a pouco vamos comentar sobre ele. Exatamente. E agora a gente vai para a categoria de melhores efeitos especiais, que, cara, essa... dividiu um pouco opiniões, pelo menos para a opinião da rapaziada aí que gosta da parte da cultura pop, que gostou muito do Homem-Aranha, que, novamente... Duna, excepcional os efeitos especiais de Duna, que foram efeitos que foram baseados praticamente em filmagens quase que reais naquele deserto onde foi gravado, e só tendo alguns momentos de efeitos especiais. Claro que teve muito CGI, mas eles procuraram o diretor fazer a grande parte de filmagens reais. Cara, aí fica o adendo, né? Porque foi a única premiação para os fãs da Marvel, para os fãs de filme blockbuster, filmes de heróis. A única categoria que o nosso Miranha estava concorrendo, oficialmente, né? Foi essa. E Homem-Aranha, sem volta para casa, teve que voltar para casa sem nada. Sem esse prêmio. Mas, cara, para o pessoal que acompanha, que gosta dessa parte dos filmes de super-heróis, cara, só em participar dessa categoria já foi um grande avanço, um grande espaço que vem conquistando. Mas aí vem a gente vê, de fato, o tamanho da birra que a academia tem com os filmes de blockbuster. Você tem aqui nessa categoria, você tem 007, Sem Tempo para Morrer, efeitos especiais incríveis. Sim. Shang-Chi, sensacional também. Homem-Aranha Sem Volta para Casa. Cara, era um favorito dos populares para ganhar esse prêmio, mas temos que fazer um comentário. Para bater Duna... Tinha que correr muito. Mesmo. Tinha que estar um nível acima, porque Duna realmente estava os efeitos especiais que foram considerados um marco, cara. Aquilo que foi feito realmente foi de você levantar para aplaudir os efeitos especiais daquele filme. E foram muitos efeitos práticos, né, cara? Sim, cara. Como a gente bem comentou. Práticos, mecânicos, e os caras conseguiram fazer uma realidade sensacional. Exatamente, que eles procuraram fazer o mínimo possível de CGI e efeitos especiais dentro do que era possível. A maioria dos efeitos foram práticos, como você bem falou. E, cara, a gente vem agora para uma categoria que foi muito disputada também, mas, como sempre, nosso amigo Mickey levou aí mais um prêmio para casa, que é a categoria de melhor animação. A gente tem aí concorrendo. Tinha Encanto, Flea, Luca, também da Pixar, muito boa aquela animação, The Mitchells e as Máquinas, Raya e O Último Dragão.
Cara, aí outra categoria, como você disse, né? O Fli está concorrendo, ele estava concorrendo também a documentário, que a gente vai já comentar, mas também estava concorrendo a melhor a animação. Melhor animação. Cara, mas Encanto não tinha como não ganhar. É uma animação bonita, cheia de musicalidade, de historicidade, conta a história de um povo, as crenças deles. Sim. É um filme para a família toda ver, é um filme que encanta de verdade. Exatamente, e até interessante comentar que a trilha sonora desse filme, que é Don't Talk to Bruno, acredito que seja o nome assim, ela ficou nas trends também e chegou a passar até mesmo a Let It Go, cara, do tempo de Frozen, foi a música mais tocada e passou aquele grande, música. As canções do filme eram incríveis, cara. Sim. Até a música daquela mais forte que eu esqueci, até o nome da personagem, que ela é bem forte. Eu sei, exatamente. Cara, qual é que tá aquela, falando. Aquela música também atingiu uma das mais tocadas no nas plataformas. E é um filme sensacional. É um filme sensacional. Exatamente. Pra mim, favorito e merecido o Oscar para esse filme. Exatamente. Mas, cara, eu também me dói um pouco no coração que Mitchells e as Máquinas foi um filme também que eu gostei bastante. Família Mitchell foi. É muito bom. É um filme muito bom, foi muito bom também. Tá vendo? Eu tava dividido, mas Encanto realmente foi o merecedor e o favorito da noite. E agora a gente vai para a categoria de melhor curta-metragem animado, que o campeão da noite foi The Windshield Wiper. Algum comentário a fazer, Uau? Mas é a mesma questão do curta-metragem, né? Uma categoria nova. É uma categoria nova que dá chance aos novos cineastas a chegarem na academia também, né? Isso é interessante. Sim, ter esse acesso a novas possibilidades, né? A gente fica com a academia cada vez mais vem se renovando e trazendo coisas diferentes. E, cara, essa categoria que já mudou de nome várias vezes, mas acredito que o nome mais coerente seja esse de agora, que é o melhor filme internacional, que, cara, o campeão da noite foi Driving My Car, do Japão, que é aquele filme de suspense, cara, drama profundo. E você até estava comentando comigo nos bastidores que gostou muito, né, do filme. Sim, cara, é um filme muito bom, assim, que para algumas pessoas que forem acompanhar o enredo daquela história, podem achar um pouco arrastado, digamos assim, ou demorado, porque para você pegar a leva do filme, você realmente tem que entrar na história daqueles personagens e perceber como aquela história é profunda, cara. Então, não vou dar mais tantas informações, porque é um filme que, para você ter a experiência, é bom assistir, porque já é um filme que traz uma experiência de drama e história diferente. E passando adiante, né, você vê outra categoria também, nesse comentário que a gente vem fazendo sobre as novas oportunidades. Melhor curta-metragem. Essa aqui já é um pouco mais antiga que as outras, né? Mas Sim. também importante. E quem ganhou foi The Long Goodbye. Exatamente, aí foi o grande campeão dessa categoria, que é uma categoria nova, né, cara? E agora a gente passa para a próxima categoria, que é de melhor figurino, que, cara, foi uma categoria assim que também foi difícil. Muitos filmes que concorreram nessa categoria, que foi Cruella, Cyrano, Duna, O Beco do Pesadelo e Amor, Sublime Amor. E, cara, Cruella foi a grande campeã da noite e, rapaz, acirrado essa disputa. Acirrado. Cara, você tá vendo na tela o porquê que Cruella ganhou. Era um filme sobre figurino, sobre moda. Se eles perdessem essa categoria, eu acho que eles fizeram errado o filme. Exatamente, que era a proposta do filme, era mostrar essa parte mais de moda, essa parte de beleza das personagens do filme. Sendo que nos outros filmes, como o Duna, por exemplo, ele também tinha um figurino muito bonito, mas era baseado naquele universo deles. E não tinham como foco, como você bem falou, a parte do figurino, a parte Justamente. Da beleza dos personagens. Apesar de ser um figurino muito bacana, as roupas que eles criaram, né, para aquele universo. Exatamente. É algo diferente, algo novo. Novo não porque eles tiveram base no que era descrito no livro, né? Exatamente. Mas os caras souberam recriar muito bem o que o livro dizia. Exatamente, porque assim, todo o diretor, quando vai fazer uma história, um filme sobre determinada obra, ele vai ter, mesmo tendo as referências do livro, é tudo aquilo, a imaginação da cabeça dele, o que ele vai pensar para trazer, o que ele vai montar. Exatamente. E dentro daquilo que ele pensou também foi uma boa proposta, mas deixamos aí a premiação para a Cruella, que realmente, cara, mereceu. Outro que brigava forte com Cruella é Amor Sublime Amor. Sim, foi uma, cara, obra sensacional, lembrado. Figurino belíssimo, figurino de época. Revisitar aquelas grandes obras, tanto o livro quanto a peça. Cara, é uma obra presente nos Estados Unidos há muito tempo, né?
A galera que gosta do teatro, que gosta dos filmes antigos. Já teve filme, tinha um livro, também teve peça, teve encenações, todo mundo faz lá. E você e o Steven Spielberg trazer todo aquele universo de volta. Sim. É, foi um pouco, da foi... forma que foi feito, foi sensacional. Exatamente. Também traz aquele sentimento de nostalgia, né? Foi muito bom. Com certeza, com certeza. E agora a próxima categoria que a gente vem falar é de melhor ator coadjuvante, que foi ele o campeão da noite, Troy Custer, do Ritmo no Coração. O primeiro histórico homem surdo a ganhar um Oscar. É histórico, meus amigos. É histórico, viu? É histórico. Esse filme que é sensacional, que fala de uma família de surdos. Onde? Que uma das filhas, a filha, né, a única filha, no caso, a única filha que é ouvinte, ela sonha em ser cantora. Sim, apaixonada. E canta muito bem, viu? Exatamente, apaixonada por música. E ela fica naquele dilema entre conciliar com a sua família, ajuda como também viver dessa vida de música. Então, realmente, cara, é um filme que traz um drama que é envolvente. E outra coisa, cara, a atuação do Troy, que, né, realmente trouxe o sentimento, a pegada do filme, que todos os momentos que ele aparecia, roubava a cena, ele mostrava a forma de se comunicar, passava um sentimento que, mesmo, como você falou, sendo surdo e mudo, né, que a gente vê no filme, ele conseguia passar aquele sentimento. É como se ele falasse com os gestos, cara. E, não, de fato, ele, como a gente costuma dizer, ele estava falando, de fato, ele estava falando. E não só falando, como passa na emoção. A emoção do que era um pai com medo de perder sua filha para, de certa forma, o mundo afora, né? Exatamente, aquele sentimento de pai protetor, né, cara? E agora a gente vem pela próxima categoria de melhor atriz coadjuvante. E a campeã da noite foi a Ariana DeBose, do filme Amor, Sublime Amor. Ela roubou a cena, ela Inegável. Roubou a cena, ela foi incrível. Era uma concorrência muito grande, mas... Agora a gente para para prestar atenção no seguinte. A partir de agora, você começa a ver nessas grandes categorias, a briga, né? Que os prêmios estão muito bem divididos. Os grandes Sim. favoritos da noite acabaram levando cada um, no pelo mínimo, menos uma estatueta. Uma estatueta, né? E Amor, Sublime Amor foi uma grande obra. Steven Spielberg fez um trabalho incrível, foi nostálgico, foi você se sentia naquela época. Exatamente. O diretor ele fez isso. E a nossa grande campeã roubou a cena. Ela foi incrível. Ela foi engraçado, ela que cantou, ela dançou. Fez de tudo, cara. Engraçado que ela já tinha sido cotada para esse papel várias vezes, mas a todo momento ela se recusava, porque ela dizia que não se sentia bem para o tipo de atuação, que o negócio mesmo dela era cantar e tudo mais. Mas chegou o ponto de ela realmente participar e se destacar no filme e ganhar esse prêmio. Que, cara, como a gente viu, agora foi a porta de entrada para ela começar a participar dessa vida de cinema, de ser atriz e fazer várias outras obras de arte, como essa que ela fez. É isso, meus amigos. Amor, Sublime Amor, roubou a cena. Exatamente. Para quem não assistiu, assista. E agora a gente vai para a próxima categoria de melhor roteiro original, que, cara, acredito que foi o queridinho da academia, que foi o Belfast, que, cara, a academia, como gosta de filmes de guerra, filmes de história, todos os... A maioria dos Oscars que a gente vê ultimamente sempre tem uma categoria ou algum campeão que coloque filme de guerra que esteja relacionado a isso. E nessa categoria, galera, de melhor roteiro original, está se tratando de uma história diferente, um roteiro adaptado de uma forma que foi uma inovação para o cinema do ano que ele participou. E, cara, Belfast conta a história desse garoto no tempo de guerra, onde ele mostrava como era a convivência dele com a família e tudo mais, no dia a dia desse garoto. E a visão que o diretor trouxe, a profundidade desses personagens foi muito interessante, cara. Algo que realmente a academia considerou como a originalidade de roteiro, aquilo que foi realmente diferente para essa categoria. Cara, me lembra muito você falando no roteiro, na sinopse do filme, né? Me lembra muito de Jojo Rabbit, que também ganhou, Sim, ganhou essa mesma roteiro. Categoria. Essa mesma categoria, que é um filmaço, que fala de uma criança judia que passava por traumas da Segunda Guerra Mundial e tudo, e conversava com Adolf Hitler. Exatamente, que era seu amigo imaginário, né? Realmente uma pegada interessante, inovadora, que também teve muitas críticas na época, mas conseguiu sair bem
na premiação do Oscar daquele ano. E, cara, também é uma surpresa que eu olho, que é igual o filme que está participando dessa categoria também, que foi uma surpresa, que foi o filme Não Olhe Para Cima, que também participou dessa categoria de melhor roteiro original. Que, cara, é uma história que conta no filme, que é algo que vivemos hoje, de fake news, de notícias, onde todo mundo vê aquelas notícias e desconfia se realmente é real ou não, sim, aquilo que é passado das mídias. E interessante, cara, deixo aqui a menção honrosa a esse filme que participou dessa categoria, que infelizmente, mesmo sendo um filme interessante, acredito que Belfast merecia mais ser campeão dessa categoria. E concorreu também ao melhor filme, cara. Exatamente, que interessante. Ah, meu Deus. E agora a gente vê para a categoria de melhor roteiro adaptado, que, cara, foi o campeão da noite No Ritmo do Coração, mas nessa categoria também estavam participando Ataque dos Cães, A Filha Perdida, Duna e Drive My Car. Cara, uma categoria difícil e polêmica, Babu. Você acha que No Ritmo do Coração mereceu ser a campeã dessa categoria? Cara, é um filme sensacional, é um filme bem família, mas No Ritmo do Coração, não sei se levaria de Duna, cara. Porque você conseguir tirar toda uma história de um livro, toda uma história de como é o livro, né? Exatamente. E também uma história que é densa, cheia de reviravoltas, e o diretor trazer aquilo de uma forma que fique coerente e mais fácil de se assistir, cara, da forma que foi feita, realmente eu acho que nessa categoria em si, Duna poderia levar. Mas também deixamos os créditos aí de Ritmo do Coração. Nosso campeão está aí na tela, No Ritmo do Coração. Que também foi muito bom, se destacou. É um filme bacana, é um filme bonito, é um filme que traz toda uma história, todo um drama familiar, né? Uma família de surdos em que a única ouvinte da família, aquela que cuidava da família, vai para o mundo ganhar seu sonho de cantar. Exatamente. E agora a gente vem para a próxima categoria, que nessa, pessoal, já é uma categoria que traz da parte sonora de músicas, que é a melhor trilha sonora, que é campeã da noite, foi Duna. Cara, não, é... cara. Não. Você não concorda? Cara, a trilha sonora é muito boa. Realmente, você fazer uma trilha sonora para um universo desse, realmente você tinha que... Você imaginar como é que seria a trilha sonora, que nem a parada da sonoplastia, né? Exatamente. Você imaginar a sonoplastia desse universo é a mesma coisa de imaginar também a trilha sonora para esse universo. Exatamente, o que foi muito interessante. Mas falando em trilha sonora, Encanto, apesar de ser uma animação, é uma trilha sonora incrível. Exatamente, incrível, divertida. Mas, cara, nessa categoria... Divertida, tinha música triste, tinha música alegre. Apesar de que Duna, cara, tudo eu vejo como um grande campeão nessa categoria, porque nos momentos onde a trilha entrou de drama, de ação, até mesmo de alguns momentos que você ficava pensando se poderia acontecer uma coisa ou outra, aquela trilha sonora também ajudou muito a sua imersão no filme. E, cara, eu acho que essa categoria realmente foi merecida demais para Duna. Não concordo muito, mas pela criação do diretor, né? Do diretor de áudio, é merecida. Merecido. Mas Encanto. Ficou no coração, incrível, né, cara? Incrível. Uma animação conseguir fazer o que Encanto fez. Uhum. E agora a gente vai para a categoria de melhor edição. E nela estava concorrendo Não Olhe Para Cima, Duna, King Richards, Tic Tic Boom e Ataque dos Cães. E a grande campeã foi Duna novamente, cara. Recebendo tudo. Categoria essa que mostra a melhor edição na parte de conexão de imagens, de roteiro de filme linear. Ou seja, vai ser uma categoria que vai mostrar como o enredo daquele filme está bem colocado. Briga de cachorro grande, viu? Exatamente. Literalmente. Porque Ataque dos Cães tem uma edição incrível. Tem tudo o que a academia gosta. Mas, não, como a gente já sabe, a birra com os serviços de streaming, principalmente com a Netflix, a academia vai ter para sempre. Exatamente, cara. E a gente vê que mesmo Duna sendo excepcional, eu acho que ficava entre esses dois. Porque Duna, na parte de edição de imagem, a forma que as coisas vão acontecendo, você vê que é tudo perfeitinho, tudo encaixadinho. Não é nada que você fica, como assim, isso já aconteceu ou aquilo outro? Já aconteceu, porque tem alguns filmes que a gente assiste que você percebe, nossa... Qual foi o momento daquela cena? É um pouco confusa a edição. Mas tanto em Duna como no Ataque dos Cães, esse foi um problema que não ocorreu, cara.
gente percebe que linear. Todas as sequências de imagens foram totalmente lineares. A gente isso conseguiu acompanhar tudo aquilo de forma ok, sem confusão. Isso é verdade. E agora a gente vem para a categoria de melhor documentário, que o campeão da noite foi o Summer of Soul. Mas eu deixo aqui, cara, a menção honrosa a Flea, cara, que foi o documentário que trouxe em forma de animação, uma coisa diferente, trazendo a vida daquelas pessoas que estavam naquele cotidiano, que foi realmente muito interessante, cara. Sensacional, né? Flea merecia ganhar, até por você ter uma forma inovadora de trazer um documentário em forma de animação, como você comentou, né? Que estava concorrendo à melhor animação e também agora concorrendo a melhor documentário, mas infelizmente não deu, mas merecia. Exatamente. E agora a gente vai para a próxima categoria de melhor design de produção, que dentre elas estava concorrendo O Beco do Pesadelo, Ataque dos Cães, Tragédia de Macbeth, Amor Supremo Amor e Duna. E a grande campeã foi Duna. Briga grande nessa categoria, cara. Duna merecido. Melhor design de produção, não tem como não ser. E me lembra muito em 2016, o que rolou em 2016 com o filme Mad Max, A Estrada da Fúria. Sim. Mad Max ganhou 6 Oscars também, como Duna. Tinha tudo para ganhar o melhor filme. Mas, novamente, a academia não gosta desse tipo de filme de blockbuster, de ação, essas coisas. Não é a cara da academia. Cara, e o pior é que naquele ano tinha quem estava concorrendo a melhor filme era o Regresso. Regresso, sim. Que é um filmaço. Leonardo DiCaprio, não é à toa que ele ganhou o melhor ator. Sim, com certeza. Sensacional o trabalho que ele fez. Aí vinha Mad Max, também concorrendo a melhor filme. E quem ganhou foi Spotlight. Segredos Revelados. Um balde de água fria nos cinéfilos de plantão, porque Spotlight é um filme bacana, do jeito que a academia gosta, mas... Em relação aos seus concorrentes? Não tinha como, cara, não tinha como. E agora a gente vem para a categoria de melhor diretor, que finalmente Jane Campion, do Ataque dos Cães, ganhou. O único prêmio da noite que Ataque dos Cães ganhou, cara. E a Jane Campion... Ela seguiu a risca nesse filme, o que a academia gosta. A fotografia do filme é incrível, as atuações são incríveis, o roteiro, o suspense, as emoções que passam. Sim. E só ganhou melhor diretor. Melhor diretor em terra. Mas ainda bem que ganhou, né, cara? Porque o trabalho que a Jane Campion fez foi incrível. A atuação desse cara, do Benedict Cumberbatch, foi sensacional. O cara você viu uma variação de emoções. De emoções, exatamente, porque era um personagem, cara, muito complicado. Problemático. E o nosso querido Doutor Estranho, para os mais íntimos, cara, soube trazer toda a profundidade do personagem, todo o sentimento que ele queria passar no filme. O filme esse que é denso, conta essa história de relação de família. Podemos dizer assim, de um homem mais carrasco, junto com sua família, que vai mostrando todo esse enredo. E, cara, assim, acredito que um filme muito injustiçado da noite, que de todas as indicações que recebeu, ganhar apenas essa é triste, cara. Agora a próxima categoria, talvez uma das categorias mais disputadas, cara. Melhor ator. Essa aí, cara, eu deixo as suas considerações, meu avô. Cara, você tinha Will Smith, Denzel Washington, o nosso Benedict Cumberbatch, nosso Doutor Estranho, Andrew Garfield e Javier Bardem. Cara, eu acho difícil. É difícil, mas assim, entre essa disputa, cara, acredito que os mais pegados eram o Will Smith e o nosso querido Doutor Estranho. Sim. Que, cara, foram atuações muito boas, mas assim, na minha humilde concepção, eu vejo que a atuação do personagem do Ataque dos Cães, do nosso querido Doutor Estranho, era realmente uma atuação de personagem mais complicada, mais profunda. Em relação ao do Will Smith, que estava mais aquela imagem de pai, de ajuda, de família e tudo mais, que assim... E que trouxe uma emoção incrível. Exatamente, trouxe uma emoção, uma profundidade de personagem muito boa, mas o personagem do nosso querido Doutor Estranho era realmente mais complicado, ao meu ver. Sim. Assim, minha opinião, Will Smith merece seu primeiro Oscar. O cara, um baita ator. O que pesa mais nessa decisão, eu vejo, né, o que a academia escolheu, é mais pela historicidade do que propriamente pelo papel que foi desempenhado. Porque exatamente. A atuação do David Cumberbatch foi
O do Benedict Cumberbatch foi sensacional, cara. Não, não tinha como não ser, não tinha como não ser. É complicado, porque também é o que a gente já comentou desde o início. O cara, o filme Ataque dos Cães concorreu a 12. 12 indicações. 12 Oscars, cara. 12 indicações. De 12 ganhar só uma, cara. Então fica aquela dúvida se realmente não é uma birra, uma perseguição que a academia tem com esses filmes de streaming, cara. Só que o Will Smith, antes de receber... Esse o grande prêmio. Deu um tapa na cara aí do nosso deu amigo. Deu um tapa na cara da sociedade. Do nosso querido Chris. E gerou meme, gerou discussão, gerou polêmica na internet. O maluco odeia o Chris. É, o maluco tá putaço também. O maluco tá putaço, vamos ver se tapa na cara, vai. Olha aí. Então agora passando para a nossa próxima categoria, temos a categoria de melhor atriz. E a grande campeã da noite foi a Jessica Chastain, do filme Olhos de Tammy Faye. Cara, como eu disse, na hora da maquiagem, a transformação que ela fez, cara, ela se transformou. Como vocês, sim, como a galera já conhece a grande Tammy Faye, sabe que ela era mais rechonchuda, era mais gordinha. Sim. E a nossa atriz Jéssica, ela é bem magra, né? A cor de pele é diferente e passou por uma grande transformação. Transformação, como também a atuação, cara. O que ela fez, realmente, você, sim, ficava se a imaginando. A voz, os trejeitos da apresentadora. Ela viveu a Tammy Faye. Exatamente. E o filme girava em torno dela. Todos os momentos ela teve, muitos momentos de tela, sempre aparecendo. Então, ela conseguiu, nos momentos que apareceu, ser brilhante, cara. Você não justificava, assim, a sua premiação. Eu acho interessante o seguinte, esse tipo de atuação. Em que o personagem ele se transforma. Eu lembro muito bem de Christian Bale quando ele fez O Operário. Cara, sim, o cara emagreceu o quê? Foi 20 quilos ou foi 30 quilos? Foi nessa média de 20 a 30 quilos e ficou esquelético, realmente. Esquelético, cara, que foi uma atuação incrível. E você vê vários outros personagens, atores, que se transformam num personagem para dar vida ao personagem. E isso é sensacional. O próprio Jared Leto também. O Jared Leto, apesar, sim, da atuação dele como Coringa, foi assim, deplorável, né? Mas ali eu vejo, ao meu ver, que não foi nem tanto culpa dele, foi culpa do roteiro. Porque a gente vê que no filme do Zack Snyder, da interpretação dele, o corte dele, na cena final dele com o Batman, a gente vê realmente ali que ele conseguiu entregar o Coringa, cara, dos quadrinhos. Isso é verdade, louco, perturbado, sensacional. E foi realmente aquilo que ele queria realmente passar, a oportunidade que ele teve de interpretar o personagem, e ele se entregou e conseguiu entregar aquela belíssima cena. É isso. Personagens que se transformam, cara, e você tem também Joaquin Phoenix, Heath Ledger, Heath Ledger que se transformou ao ponto de, infelizmente, falecer, se matar por conta do que ele viveu no set, né, de filmagem, enfim. Sim. Ele se entregou muito ao personagem, mas é uma das maiores atuações da história. Ficou marcado Heath na história, Ledger, realmente. Sensacional. Exatamente. E agora a gente vai para a categoria maior da noite, que é a categoria de melhor filme. Que nessa categoria estavam concorrendo Belfast, No Ritmo do Coração, Não Olhe Para Cima, Driving My Car, Duna, King Richards, Licorice Pizza, O Beco do Pesadelo, Ataque dos Cães e Amor, Sublime Amor. E a grande campeã da noite, No Ritmo do Coração. Coda, No Ritmo do Coração, ganhou o melhor filme. Cara, mais uma injustiça. Mais uma. E era o que era os favoritos da noite, assim, ao meu ver, estava entre Ataque dos Cães e Duna, cara. Claro que no Ritmo do Coração também é um bom filme, mas eu na minha concepção, eu via como mais forte esses dois filmes. Cara, Ataque do Coração. No Ritmo do Coração. Ataque do Coração. No Ritmo do Coração. É um filme bacana. É um filme muito bom, família. Bacana, é um filme que traz uma problemática. É um filme que traz uma temática para o público pensar de fato como é que convive uma família de surdos, cara. O quanto é difícil ter essa questão da comunicação, lidar com pessoas que não entendem que aquilo. Que não entendem, justamente. É um filme sensacional. É um filme sensacional, mas assim, na frente dos concorrentes, eu via que tinha opções melhores. Mas, como sempre, a gente vê que a academia
Em alguns momentos, torna-se um pouco imprevisível, cara, porque Ataque dos Cães, para mim, eu acho que era um forte candidato. E foi um filme mais ajustado da noite. Isso é indiscutível. É indiscutível. Cara, mas chegamos ao fim da nossa lista aí de Oscar dos grandes campeões. Nossos comentários. E agora, vamos chamar para o próximo intervalo, Abu. Vamos chamar para o intervalo, porque daqui a pouquinho ainda vai ter participação de Eden Pinheiro, vai ter participação do meu grande Felipe Palhano, da página de Virta CE, está entrevistando a galera lá de Fortaleza, os grandes críticos. Isso tudo depois do intervalo. Fique aí que a gente volta já. Voltamos já, galera. Frutas, verduras e legumes de qualidade para você e sua família na Quixa Frut. Só aqui você encontra a maior variedade da região, com o melhor preço da cidade. Estamos localizados na Avenida Plácido Castelo, no Galpão das Frutas, em frente à Rodoviária Municipal. Venha nos fazer uma visita. Atendemos também por delivery. Entre já em contato conosco através do WhatsApp 889-9908-3062. Quixa Frut, tradição e qualidade. Eu sou Eric Lima, representante comercial da Smartop. A Smartop fabrica várias linhas de produtos para a construção civil. E dentre elas, gostaríamos de apresentar para vocês hoje a nossa completa linha de tintas. Todas elas à base água, livres de solvente, com baixo odor e não tóxicas. São elas a tinta acrílica fosca para paredes na versão econômica para uso interno e nas versões Standard Premium para uso interno e externo. A tinta semibrilho e acetinada para paredes na versão Premium para uso interno e externo apresentam um rendimento superior e excelente cobertura. A tinta acrílica esmalte para metais e madeira na versão Premium pode ser usada interna e externamente e possui uma excelente aderência, secagem rápida e uma grande durabilidade. Também possuímos a tinta acrílica para pisos, telhas e cimentados na versão Premium, que pode ser utilizada interna e externamente e possui alta resistência às intempéries e ao tráfego de pessoas e veículos. Excelente cobertura e durabilidade. E a tinta para demarcação viária, na versão Premium, possui alto rendimento, poder de cobertura e ultra resistência. Por fim, possuímos também a tinta epóxi base água, na versão Premium, para uso interno e externo, em diversos tipos de superfícies, como azulejos, pisos de concreto, aço galvanizado, alumínio, alvenaria e madeira. Alta durabilidade, resistência e baixo odor. Smartop, produtos inovadores para a sua construção. As melhores opções em óculos de grau esportivo e lente de contato para criança e para adulto você encontra na Fábrica de Óculos. Localizada na Avenida Plácido Castelo, número 1679. Realizamos consultas todos os dias e somente aqui você faz seu exame de vista e garante seu óculos no mesmo dia. Fábrica de Óculos. O melhor preço, qualidade e atendimento você encontra aqui. Com fé e esperança, qualidade e experiência de quem fez e faz o melhor pela educação. Hoje, a FADAT retorna à normalidade presencial e também com cursos integralmente à distância. Preparada para o recomeço e fazendo uma nova história, consolidando ainda mais Quixadá como um polo universitário. FADAT, chegou a hora de fazer a melhor história.
Casa Fago é um novo jeito de olhar. Óticas Afago, você vai ver como é bom de novo enxergar do jeito que você antes via. Óticas Afago vai te proporcionar com óculos de qualidade, facilidades pra você pagar. Óticas Afago é um novo jeito de olhar. Estamos de volta, galera. Eu e o Salomão, ele que é o mais novo apresentador da TV Monólitos, ele que vai ter o seu programa Vite Maria na próxima semana, próxima terça-feira tem estreia. É isso aí, galera, vocês não perdem por esperar. Na próxima terça vai ter estreia do nosso programa aí, Vixe Maria, que vai ter os comentários da semana, como também memes. E todas as semanas vamos receber algum convidado para fazer um podcast aí, como de costume, para a galera que já me acompanhava aí no tempo do Vixe Podcast. Agora ele está aqui presente na TV Monólitos. Ah, olha só, galera. Aí, meus amigos, Salomão Teodósio, apresentador, novo apresentador aqui da TV Monólitos. Cara, prazer, viu, lhe receber aqui no Estúdio 90 mais uma vez. Exatamente, eu que agradeço, cara, pela oportunidade. E eu sei que esse encontro aqui vão vir mais vezes. Novidades. Exatamente. No final do programa, viu? Exatamente, vocês não perdem por esperar, galera. Então, chega de enrolação, agora vamos diretamente a Fortaleza. Meu parceiro Felipe Palhano, diretamente dos cinemas de Fortaleza, entrevistando a galera, os grandes críticos de Fortaleza, lá nos cinemas, perguntando o que é que eles acharam do Oscar, quais foram os melhores indicados, sim, os melhores premiados, o que é que eles acharam dessa polêmica do Will Smith. E também da injustiça, né, cara? E com das injustiças! Então, Felipe Palhano, vai daí, meu querido! Estúdio 90, TV Monólitos, aqui direto de Fortaleza. Quem fala é Felipe Palhano. Eu estou transmitindo aqui para vocês as impressões dos críticos de cinema sobre os novos filmes que estreiam essa semana. E vou falar também sobre o Oscar 2022, com aquela polêmica. Will Smith dando tapa no Chris Rock, o que, que eles acharam dos vencedores das estatuetas. Vejam aí. TV Divirta-se aqui no cinema do Iguatemi, TV Monólitos também, estou transmitindo para o programa Estúdio 90. E Babu, a gente está aqui com um dos críticos que assistiram agora o filme Sonic 2. Você é o? Jonathan. O Jonathan é do E Agora Cash. É um podcast sobre cinema, né, Jonathan? A gente fala de cultura pop, filosofia, entretenimento. Procura arroba E Agora Cash. Isso. O que você achou do Sonic 2? Sonic 2 foi bem divertido, ótimo para você trazer a criançada, passar uma sessão no final de semana aí, cara, e relembrar nostalgicamente esse personagem dos videogames. É verdade. Você achou melhor o primeiro filme ou o segundo? O segundo filme, ele tem mais personagens, então se tornou mais divertido. Mas parece que o Jim Carrey não participa desse, O né? Jim Carrey está nele. É ele, sim, o Jim Carrey? Sim, é o Robotnik. É muito diferente. E você viu o Oscar, queria que você comentasse as suas impressões sobre o Oscar desse ano, que aconteceu essa semana, domingo passado. O que, que você achou do Oscar? Você acha que teve alguma injustiça, o ganhador do prêmio de melhor filme? Quais são suas impressões? Ah, muita polêmica, né, sobre o caso do Will Smith com o Chris Rock. É, isso aí. E eu acho que os dois lados, eles têm pontos negativos, né? É algo a se refletir sobre os limites do humor, sobre os limites de expressão. E que existe, né? Que deve ser respeitado, mas também houve algum tipo de excesso, né? É verdade. Não estava daquele tapa. E o que você achou dos filmes que ganharam? Melhor filme foi aquele filme do Coda, né? Sobre os cegos. O que você achou da premiação em si? O Oscar de melhor filme foi justo? Ou você acha que deveria ter ganhado o Ataque dos Cães? O que você achou? Eu não sei, eu gostei muito do Belfast. Belfast também é um dos meus favoritos. Foi, também foi, acho que ele merecia. O Ataque dos Cães eu achei muito bom, mas eu ainda achei que o Belfast me deu melhor. E sobre, achei que a premiação
teve aquele negócio da academia, né? De política por dentro, né? É verdade. Agora, Cash, procurem lá. Vamos conversar com outros críticos que estão saindo. Olha aí, você é o... Leonardo, de qual... Sociedade do Café. Como é? A Sociedade do Café. Sociedade do Café comenta cinema, né? Comenta cinema, jogos... E o que você achou do Sonic 2, o filme que você acabou de ver? Cara, gostei bastante. Ele é bem feito, tá bem colocado, bem divertido. Ele pega muita coisa do videogame e coloca realmente na tela de boa forma. Sei. E você viu o Oscar desse ano, domingo passado? Obviamente que sim. Ixi, não vi o Oscar. Não viu, mas o que você achou? Soube muita coisa, mas não vi. O que você achou da premiação? Você achou que foi justo o filme de melhor filme ter ganhado? Achei. Achou o Coda um bom filme? Coda é um ótimo filme, é uma representatividade muito boa. Acho que foi bem justo, a concorrência estava grande, mas acho que o Coda ganhando ficou muito bom. Ficou muito legal. Como é que a gente acha o teu site? A Sociedade do Café. A gente tem o arroba, tem o site. No arroba a Sociedade do Café. Procurem lá no Instagram e achem. Olha aí você, qual o teu nome? Gustavo, você é de qual site? Cabeçalho. Você gostou do Sonic 2? Preferiu muito, o primeiro muito, filme? Muito melhor que o primeiro, assim, ele deixa o filme muito maior e as piadas são muito boas, muito bem utilizadas, a aventura tá muito divertida. Assim, estou muito satisfeito com o filme. Não é muito infantil, dá pra agradar todo mundo. Dá pra agradar todo mundo, a família toda. E você viu o Oscar, o que, que você achou? A gente tá na TV Monólitos do programa Estúdio 90. O que, que você achou do Oscar desse ano? Você achou que os filmes que ganharam foram merecedores? O filme que eu tava mais torcendo não foi nem indicado pra melhor filme, que era o Tic-Tic-Boom. Tic-Tic-Boom. Eu acho que o Oscar pra mim, ele tá cada ano ficando mais fraco. Os filmes eu achei... todas as indicações, assim, são bem filmes que não sei se mereciam estar lá mesmo, de verdade. E ainda mais o evento acabou da forma que acabou, com o escândalo, né? Assim, só mostrando que o evento precisa de uma grande fofoca para poder sobreviver. E mesmo essa grande fofoca foi a pior audiência do Oscar, né? Então, a segunda pior audiência do Oscar. Então... Só decepção, assim, em relação ao evento Oscar. E os prêmios, você acha que foi uma decepção também? Os filmes que foram... Ah, sim, não todos. Acho que muitos mereceram. Tipo assim, quais? Por exemplo, eu acho que o melhor filme indo pra Coda é merecidíssimo. Tinha outros filmes aí que muita gente tava esperando, como Ataque dos Cães. Mas eu acho que o melhor filme indo pra um filme como Coda, que é um filme mais família, mais sentimental do que aquele filme trabalhado pra cinema... Pra Oscar, é uma forma de próprio evento se reinventar. E eu gostei, pronto. Assim, concordo com as premiações técnicas que a Academia deu pro Duna. Uh-huh. Assim, mas eu queria que montagem tivesse ido pro Tic-Tic-Boom. Acho que a montagem de Tic-Tic-Boom é muito melhor que a de Duna. É um defensor do Tic-Tic-Boom. É porque eu assim, fiquei maravilhado assim, com a atuação do Andrew Garfield, com as músicas, e eu nem gosto de musical, viu? Tic-Tic-Boom tá no Netflix, assim como Ataque dos Cães. Obrigado, qual o teu arroba? Gustalho. Gustalho, é o arroba lá do seu site. Isso. Gustalho. Obrigado, é isso? Obrigado, pessoal. Aí, você é de algum site de cinema? Pipoca e Rapadura. Cinema com Rapadura? Pipoca e Rapadura. Pipoca e Rapadura, isso. Tem esse também? Qual o teu nome? Rafael. Rafael, o que você achou do Sonic 2? Cara, ele pega aquela premissa que toda continuação tem que ser maior do que o primeiro, em tudo, né? É verdade. É megalomaníaco, assim, o final, aquela coisa toda épico, grandiosa. É. Né? Mais divertido pra levar, assim, criança, eu acho o filme dele. São seus irmãos? Meu sobrinho, o Arthur, de vermelho ali. Olha, esse aqui é crítico. Né? Ele trabalha contigo? É da onde? O Felipe, meu xará? Felipe, você é de qual site? Sou Sacando Primeiro. Sacando Primeiro? Sim, arroba Sacando Primeiro. Exatamente. Não conhecia. Vocês viram o Oscar? A gente tá na TV Monólitos aqui, para um programa Estúdio 90. O que vocês acharam do Oscar desse ano? Primeiro você. Você achou que os prêmios foram bem distribuídos? O que você achou? Eu sempre assisto, né? Todo ano eu gosto de assistir todos os filmes do Oscar, na verdade. A única coisa que eclipsou mesmo foi aquele evento do Will Smith, que eu achei bizarro aquilo ali. Também achei. Mas fora isso... Necessário. Exatamente. Acho que a palavra melhor é essa. Mas fora isso, acho que foi bem distribuído. Gostei do melhor filme, como Coda. Me surpreendeu. Um filme que tá na Amazon, inclusive, né? Na Amazon você pode assistir. É lindo o filme. Eu assisti na época e indicava pra todo mundo. Eu não sabia que ia
você ganhar o melhor filme. É um filme, né? Tão simples ao mesmo tempo, exato, tão genuíno, né? Tão peculiar. Exato, né? Me pegou muito aquele filme. E eu acho tudo ok em relação ao Oscar. Acho que próximo ano tem que mudar um pouco mais ali, a tentar ser mais dinâmico, incluir mais a plateia e tal. Você achou legal que houve também a escolha da plateia pela internet, uma votação popular, pela primeira vez que teve isso no Oscar? Foi, mas aí ganhou uma cena do The Flash, né? Não, ganhou, chegou do Liga da Justiça, Zack Snyder. Justiça, cena, nada a ver, já faz tempão. Achei estranho assim. Aquilo. Ganhou da cena do Ultimato, cara. Tipo, nossa, cena. Muito antiga, né? Daqui a pouco vamos... E você, o que você achou do Oscar desse ano? Eu partilho muito da opinião do Rafael. Eu acredito que o Oscar... Ele tem a necessidade de se reinventar, ele necessita se reinventar, né? Porque em certos momentos a gente pensa que ele deve estar ficando, não digo obsoleto, mas é como se já necessitasse ser algo mais novo, conseguisse trazer mais gente para uma dinâmica diferente, exatamente, né? Correto. E não foi muito bem o que a gente viu esse ano, né? Qual o filme do Oscar que você mais gostou, o indicado que você achou que foi... Eu curti muito o Coda. O Coda, né? Curti demais mesmo. Legal. E Ataque dos Cães também. Ataque dos Cães. É o segundo que tava na minha lista. Legal, vou dar o arroba de você. Novo, arroba... Sacando primeiro e arroba... Pipoca e Rapadura. Pipoca e Rapadura. Acompanhe os críticos de Fortaleza aqui na TV Monólitos, Estúdio 90. Obrigado, pessoal. Valeu. Estúdio 90, TV Monólitos, aqui TV Divirta, esse aqui direto de Fortaleza. Na rede UCI Cinemas, estamos esperando algum crítico de cinema sair da sala 8, a sala IMAX, e pegamos, vem cá, você, qual é as suas impressões sobre o Morbius, qual o seu canal, qual o seu arroba? Meu arroba é o canal do YouTube, é SB Cinema, confere lá. SB Cinema? Isso mesmo. Só fala um pouquinho mais alto por causa da máscara. Ah, tá certo. SB Cinema, o canal, acabei de ver Morbius. Eu esperava uma bomba nível Venom 2, mas é um pouquinho melhor que Venom 2, mas também não é muito bom por conta disso, né? Me surpreendi também, é um bom filme, né? Não é uma bomba. Mas ele também não é lá muito bom, né? Não é lá essas coisas, mas já Jared Leto consegue lidar bem com dar uma boa performance como Morbius. Eu achei o elenco todo muito bom. Também achei. Só que, assim, ele se esforça ao máximo com o pouco material que eles têm, né? Entendi. Então, eu achei um pouco isso. E você viu o Oscar no domingo passado, eu queria que você comentasse. Você achou justa a premiação? Achou legal o Coda ter ganhado o melhor filme? Eu gostei do Coda ter ganhado o melhor filme, porque eu adorei o filme, mas também. Eu reconheço que não era o melhor filme. Mas também não me surpreendi, porque o Oscar não premia os melhores há muitos anos, né? Assim, se a gente parar para analisar o histórico do Oscar, eles não premiam os melhores do ano, né? Eles, inclusive, às vezes, deixam os melhores filmes do ano de fora das indicações, né? Mas eu fiquei feliz porque era um filme que eu gostava muito. Mas eu não me surpreendi. O Oscar todo ano a gente vê só para poder comentar essas peculiaridades, né? E qual o filme que você acha que faltou no Oscar? Cara, eu gosto muito de terror e o Oscar nunca valoriza o terror. Tinha o Beco do Pesadelo concorrendo, né? Mas não tínhamos o que eu achei o melhor filme de terror do ano passado, que foi o Maligno, do James Wan. Maligno, muito bom, eu também vi. E eu sempre sinto falta, assim, mas eu não espero, né, que eles vão indicar esse tipo de filme. Mas eu gostaria muito de ver o Maligno, pelo menos em algumas categorias técnicas, fotografia, por exemplo, que era muito bom. A montagem do filme também é excelente. Legal. É, fala teu nome de novo. É Bruno Albuquerque. Bruno Albuquerque, do SB Cinema. SB Cinema. Procura no Instagram, tem? Tem no Instagram também. Arroba SB Cinema. Obrigado, Bruno. Eu agradeço. Chegando aqui os críticos de cinema, Patrícia Porto, do portal Estilo em Pauta. E bate a máscara. Vou botar. Patrícia, me explica o que você achou do Morbius. Eu gostei. Gostou? Ainda estou processando o filme, mas achei bem interessante. Dessa vez o Jeremy está bem melhor do que ele esteve no Coringa. Também achei. Mas estou processando para ver, porque não é uma história que eu conheço tão bem. Também tá, não. Eu não conheço do mundo. Então, eu tenho que dar uma estudadinha para ver se o que está nos quadrinhos está fazendo jus ao que está no filme. E é um bom filme, é um filme bom para quem não conhece filme de herói. Para quem não conhece, eu achei legal. Mas eu realmente, como eu disse, acabei de sair, estou processando, não conheço o Morbius. E você viu o Oscar no domingo, né, Patrícia? Fala um pouquinho pra gente, um pouquinho mais alto. O que você achou do Oscar? Faltou algum filme? Você acha que foi justo? Fraquíssimo. Fraquíssimo? Você acha que o Coda, melhor filme, não mereceu? Não, Coda é um filme excelente, mas é um filme Sessão da Tarde. Ataque dos Cães é um filme da Sessão da Tarde. Da tarde. Ataque dos Cães é melhor. Estava muito previsível.
previsível também, eu não gosto de Oscar previsível. Oscar previsível, né? Agora, o tapa do Will Smith não foi previsível, né? Cara, o Chris Rock até que merecia, mas ele não devia ter feito aquilo ali. É, porque verdade. Ele tirou o brilho da noite, não foi bacana, deu um mau exemplo, não foi legal. É verdade. Mas é bom que os humoristas repensem as suas piadas de mau gosto, que eu acho que é agressão recreativa. É verdade, é verdade. Obrigado, Patrícia Porto. Vamos aqui para os outros críticos. Uma gritaria sai. Jean Sinclair, já chamei teu nome. Tudo bem, Jean? Tudo bem. O que você achou do filme Morbius, que você acabou de assistir aqui na sala da UCI Cinemas? Olha, eu achei um filme que ele tem qualidades e tem defeitos. Você dorme. Mas, infelizmente, ele não chega a empolgar como outras obras da Marvel. Ele fica devendo em certos pontos. É, uma parceria da Sony e da Marvel. Eu tô vendo aqui uma pessoa aqui dizendo que você dormiu no filme, gente. Você dormiu? Sim. Vem cá, já. Você dormiu? Você achou ruim? Sim. Você é de algum site, algum portal? Só mais uma coisa. Só mais uma coisa é o seu portal? É. Não achou bom o Morbius? Nem um pouco. Achou uma porcaria? Não recomenda? Sim. Não. E você viu o Oscar domingo? Você achou legal o Oscar? Foi bem... Bom, O Oscar teve uma coisa boa, porque, tipo, uma coisa planejada boa, que foi a prestação da Beyoncé e o de Não Falamos de Bruno. O resto do Oscar foi só piada sem graça, espancamento, brincadeira ridícula. Mas você achou que os filmes que foram indicados e que venceram... Ah, sim, o pior de tudo que todos foram muito esperados. Acho que Duna levou muita coisa. Duna foi legal, você gostou de Duna? Não, acho que levou muita coisa. Não técnica. Devia ter levado tanto. É. Tem uns outros que eu não daria pra Duna. Gente, deixa eu ver aqui se eu pego mais gente. Tá todo mundo aqui reunido. Você é de alguma crítica, gente? Você é de bom? Qual site? Roteiro Nerd. Como? Roteiro Nerd. Roteiro Nerd. O que, que o Roteiro Nerd achou do Morbius? Tem que ir lá no site, eu vou escrever. Vai, qual o site? Arroba? Roteiro Nerd. E o Oscar? Você gostou do Oscar? Gostei. Gostou? Gente, obrigado. Super, super monossilábico. Acessem o portal TV Monólitos aqui direto de Fortaleza para o Estúdio 90. É isso aí, galera. Cara, estamos de volta. Ei, que massa, bicho, que massa. A galera participando, né, do nosso programa aqui. Uma grande honra, Felipe, estar recebendo você aqui no nosso programa. Estar recebendo toda essa galera também, né? Ter essa participação de grandes críticos de Fortaleza. E para vocês... que são cinéfilos, que gostam de cinema, acompanhem essas páginas, acompanhem o Instagram do pessoal e acompanhem também o meu parceiro Felipe Palhano, da Divirta Celta, aqui as informações aqui na tela. E é isso aí. É isso aí. E, galera, é o seguinte, agora que a gente está comentando sobre a questão de participação do pessoal e tudo mais, de acompanhar essas páginas, o Oscar, para a gente finalizar, comentar essa parte interessante que ele trouxe pela primeira vez a categoria popular, tanto de melhor filme como também de melhor cena. E, cara, foi uma categoria que todo mundo imaginava que Homem-Aranha poderia ganhar. Porque acredito que foi uma categoria que, se a gente parar para pensar, foi feita para Homem-Aranha, que foi um filme que rendeu uma bilheteria absurda, a maior do ano passado. E, cara, a gente percebe que o filme, dessa vez, não ganhou, sendo o campeão da noite, Army of Dead. Ele voltou, teve que voltar para casa sem nada. Infelizmente, o nosso queridinho Miranha voltou sem nada. Cara, mas eu vejo que isso aí tem dedo da academia. Não pode, cara, não pode. Cara, Arm of Daddy, esquisito. É um bom filme, é um bom Sim, filme. É um bom filme de zumbi e tudo mais, do nosso diretor Zack Snyder, mas cara, no voto popular, ganhar de Homem-Aranha é no mínimo curioso. E outra categoria, cara, que também a gente ficou de orelha em pé, foi um negócio, uma surpresa, que particularmente também fiquei feliz, que foi de melhor cena. E o grande campeão foi a cena do Flash, do filme do Zack Snyder. Cara, não tem condição. A cena... Cara, o Homem-Aranha, a cena épica dos três aparecendo... Produção, bota na tela aquela cena. É sensacional. Sim, uma cena sensacional. Foi uma cena nostálgica, foi uma cena em que todos pararam, em que todos se emocionaram, cara... Que foi uma cena, cara, que juntou gerações. Gerações de quem geração, acompanhou. Justamente. Quem acompanhou o Tobey Maguire no início, até mesmo o Andrew Garfield. E agora a nova geração do Tom Holland, cara. Cara, não. Enfim. Tem dedo
É no mínimo estranho, cara, que assim, mesmo eu gostando muito da DC e tudo mais, essa cena foi muito aclamada, cara. Eu vejo que essa cena foi até mesmo comentada mais que a cena do Flash. Então a cena do Flash, mesmo sendo uma cena excepcional, ganhar nessa categoria foi no mínimo uma grande surpresa. Porque você... mesmo eu gostando particularmente, gostando muito do Homem-Aranha, mas essa cena também do Flash ficou muito boa. Você é merecedor, viu? É, o prêmio de consolação no nosso coração pode ter ganho, mas no voto popular, quem ganhou foi a cena do Flash do Zack Snyder. Cara, muito bom, e eu só tenho a agradecer aí ao meu amigo Babu pelo convite especial de participar aqui do programa especial do Estúdio 90, a premiação do Oscar 2022. E trago também uma grande novidade para vocês, galera, que para a galera que já gostava do Estúdio 90, a gente vai estar trazendo uma novidade para vocês, que é um spin-off, um aumento do Estúdio 90, que agora é o Estúdio Pop, onde todas as semanas a gente vai comentar sobre a cultura pop, seja filmes, séries e animes, a gente vai estar comentando aqui para vocês. E o seu programa especial, né? A galera sempre falava que gostava muito dos programas especiais, vai ter um dia exclusivo. E vai ser essa dupla aqui, Salomão e eu. Além do Vixe Maria, ele vai estar comigo aqui no estúdio, agora Estúdio Pop. É um quadro que vai ganhar o seu dia especial. Só sobre cultura pop, é o nosso cenário como tá bonito. Óbvio, tá interessante aí. Ah, meus amigos, tem toda a referência aqui dos filmes. E é isso. Galera, próxima semana tem grandes novidades. Estreia do Vixe Maria. Novidades sobre o Estúdio Pop. E é também isso. Nosso Estúdio 90. Continuamos com nossas entrevistas nas sextas-feiras. Então, galera, até a próxima semana. Valeu, galera. Até a próxima. Semana que vem a gente se encontra. Fui!